Fala pessoal, beleza? Como estão todos? Espero que todos estejam bem. Estamos de volta aqui, quem vos fala é o Raze e vamos para mais um episódio da nossa aventura, certo? Estamos aqui já em frente à nossa singela casinha, a choupana, né? Nossa cabaninha aqui, nossa choupaninha. Vamos começar da onde a gente parou, né? A gente tinha deitado na cama para dormir depois de um dia de muita correria, né? Muita loucura com os dinossauros atrás da gente. Vamos ver se a gente consegue hoje evoluir um pouco mais. Com certeza, hoje a gente vai domar o nosso primeiro bicho, né? Vamos ver o que tem aqui por perto. A gente está numa área que tem bastante carnívoro, mas vamos, a gente vai se aventurar um pouco mais aí. Beleza? Então vamos lá, vamos começar nossa gameplay, pessoal. Bom, já temos aqui mais um pontinho de. Olha só, um parasauro. Um pontinho para a gente colocar no nosso char. Vamos colocar um pouquinho mais de velocidade. Legal. Olha ali que legal. Aquele é um parasauro. Esse é um bicho que pode ajudar a gente no começo da nossa jornada. Que tem dois. Tá? Ele é um herbívoro e não vai atacar. E vamos ver que nível que ele é para ver se a gente já consegue domar. Level 10. Level bem baixo. Né? Mas para quem não tem nada, né, já vai ajudar a gente um pouquinho aí. Então vamos voltar para nossa cabana. Vamos ver se a gente faz um pouquinho de narcótico. Tá? Como é que a gente faz narcótico? Como eu comentei com vocês anteriormente, é com Narcoberry e carne podre, tá? Então vamos ver aqui no nosso pilão, não tem nada. Eu acho que a gente tem um pouquinho de carne podre aqui, também não tem. Tá. Então a gente vai ter que arrumar um pouquinho de carne. Como tem dois parasauros, tá? Eu acho que a gente vai matar um deles para a gente pegar um pouco de carne, né? Transformar em carne podre. Aquele ali é até mais bonitinho. É meio verde, então vamos tentar matar esse cara aqui. Como é que a gente vai matar ele, tá? A hora que a gente bater nele, ele não vai contra-atacar a gente, ele vai correr. Então, para evitar que ele corra e a gente consiga matar ele, a gente vai usar a boleadeira. Lembra que a gente fez no episódio anterior, utilizando couro e fibra? Então, vamos ver se a gente pega a nossa boleadeira. Eu acho que ela tá aqui no nosso guarda-volume. Vamos ver. Não, eu acho que a gente perdeu a boleadeira. Tudo bem, não tem problema, a gente faz uma. A gente faz outra. Vamos aqui no nosso inventário, boleadeira. Tá aqui, ó. Então falta couro. Couro tem. Couro tem aqui um pouquinho. Legal. Vamos lá. Dá pra fazer uma. Dá pra fazer mais uma? Dá pra fazer mais uma, dá pra fazer mais uma. Então vamos fazer três, porque é uma coisa que a gente vai utilizar. O que que a boleadeira faz? Quando a gente joga a boleadeira no Dino, né, em alguns, tá? Não a todos, são poucos que isso funciona. Ele fica parado durante alguns segundos e é o suficiente pra gente poder deitar ele, tá? Seja na doma, né, quando for Dino de level baixo, ou seja pra gente matar ele. Então vamos usar aqui nossa boleadeira, a gente vai equipar ela. Vamos colocar ela aqui no slot 6 do nosso. Nossa barra de acesso rápido, apertando os 6, ele equipa. Aí você segura o botão esquerdo do mouse, ele vai girar e você acerta no bicho. Olha lá, ele ficou parado. A gente equipa o nosso arco e dá. Ó, o dano maior é na cabeça, tá? Quando você acerta a cabeça, é o que você dá mais dano. O outro parasauro, ele correu, porque ele viu que a gente atacou o primo dele aqui. Não tem importância, depois a gente vai atrás dele. Tem alguns dodozinhos aqui, olha que bonitinho, tá? Esses bichinhos aqui, eles domam de forma passiva, quer dizer, mais ou menos passiva, porque você tem que bater neles, tá? Ou com a mão, dando soco, ou com o. Como é que chama? O tacape lá, tipo um bastão, tá? Porque o soco e o bastão dão torpor neles, ou seja, eles vão perdendo a consciência. E aí a gente coloca fruta nele, né? E ele doma. Esse aqui a gente vai pegar couro e carne, ó. Pegar bastante couro e bastante carne, porque é um bicho grande, tá? E vamos tentar pegar um dodozinho desse que eu vou mostrar para vocês para que ele serve. Vamos tentar socar ele aqui. A gente só, olha lá, ó. Ele caiu, tá vendo? Ele não morreu. Ele ficou um pouco machucado, fato. Mas ele não morreu, ó. Aí a gente tem lá acessar o inventário, né? Acessar o inventário, a gente vai pegar um pouquinho de frutinha aqui do lado dele mesmo nessa moita. Esse arbusto, né? Vamos pegar um pouquinho de fruta. Ele acho que era level 25, se eu não me engano. Ele vai domar
relativamente rápido. A gente entra no inventário dele aqui e coloca as frutinhas para ele comer. Vamos colocar um monte de fruta aqui. Olha lá, ele já domou. Vai ser o nosso parceirinho. Não sei se é macho ou fêmea, vamos ver. Você dá um nome para ele, é uma fêmea, então vai ser a parceirinha. A gente segura a letra N nele, vai aparecer algumas opções, tá? Então a gente vem aqui em opções, mudar nome. A gente consegue renomear o bichinho. Vai ser a nossa parceirinha. Tá? Então ela vai ficar aqui do nosso lado. O que que dá para fazer com o Dodozinho? Dá para recolher ele. Você pega ele na mão, ó, engraçado. É muito engraçado, cara. Ele é um bicho grande, ele parece que não, mas olha só que bonitinho. E se a gente leva ele para nossa casa ali, para nossa base. Tá bom, vamos levar. Quando a gente tá com o bicho na mão, o bonequinho ele corre mais devagarzinho, né? A gente leva ele para base. Para que que serve o Dodô, né? Ele é uma geladeira, tá? No início de jogo, ele funciona como uma geladeirinha, tá? Então a gente consegue colocar carne dentro dele para elas não estragarem, né? Presta atenção, vamos lá. A carne aqui, ó, ela tem um tempo de decomposição, tá vendo ali, ó? Ela tem um peso, né? Um stack de 80 filezinho ali, vamos dizer aqui, tem um peso de 8 quilos. E a decomposição dela, ela decompõe a cada 8 minutos, vamos dizer, né? Ela tá em 7 minutos e 42 para decompor. Quando decompõe, ela vira carne podre, a gente vai precisar também, tá? Mas aqui, ó, quando ela decompõe, ela consome uma, aí vai para 79, aí os minutos de novo, 8 minutos, 78, e vai consumindo, vai decompondo. Quando eu coloco ela no Dodô. Opa, peraí que eu apertei o botão errado aqui. Quando eu coloco ela no Dodôzinho, olha o que acontece. Em vez de 7 minutos, ela vai demorar quase 30 minutos para decompor uma. Então você tem um ganho maior, vamos dizer assim, de efetividade de conservação da carne, né? Isso é legal. O que que a gente vai fazer? Vamos pegar esse stack de 80 aqui, e a gente tem alguns na Coberry, né? Que a gente precisa para poder colocar mais um pouquinho de velocidade aqui, nosso ponto. Vamos tirar esse machadinho da mão. E vamos colocar a Nacoberry, todo o produto perecível, vamos dizer assim, alimentos, carnes e algumas ovos que a gente vai pegar de alguns dinossauros, entre outros itens, né, sopas que a gente vai fazer, kibble, que são rações, enfim, elas têm um período de decomposição. Então, quando você coloca dentro de um dino ou dentro de uma caixa de conserva ou geladeira que a gente vai fazer mais para frente, ela conserva mais, tá? Então vamos pegar o Nacoberry, que também tem um tempo de decomposição, a 6 minutos e 47, colocar dentro do Dodô. Olha lá, vai para 27 minutos e 01. Então é interessante a gente fazer isso. Isso aqui eu não vou usar. Metal é legal a gente guardar. Bom, mais dois pontinhos, então vamos colocar mais dois pontinhos em velocidade. Tá? Esse aí é do Dodô, tá? É o ponto do Dodô. O animal, né, a criatura, ela também upa, ela também sobe os níveis. Tá? Então a gente colocou dois pontinhos de velocidade no Dodô, né? Eu acho que quando a gente coloca dano no Dodô, ele conserva mais o alimento, tá? Eu não tenho essa certeza ainda, mas a gente colocou velocidade. Até porque ele vai servir para a gente por um curto período de tempo, né? Logo a gente vai fazer as nossas coisas e aí a gente consegue deixar ele aí só como enfeite, vamos dizer assim, na base, tá? Então aqui nós temos a carne. Aí o que que a gente precisa? Precisa que elas apodreçam. Só que se a gente ficar esperando elas apodrecerem uma a uma, vai levar uma eternidade para a gente ter uma quantidade boa de carne podre para a gente poder fazer narcótico. Então o que que a gente faz? A gente clica com o botão direito, vai lá em separar pilha e clica em separar tudo. Então ele separou as 80 carnes no seu inventário. E o que que acontece? Quando elas estão separadas, elas vão apodrecer todas ao mesmo tempo. Tá? Porque quando elas estão juntas, ela vai apodrecendo uma a uma, vai para outra, apodrece, vai para outra. Aqui não, como a gente já separou, o tempo de apodrecimento da carne vai ser igual para todas que estão no inventário. Então ela vai apodrecer tudo junto às 80 carnes. Então a gente vai ganhar 80 carne podre, isso é legal. Enquanto isso, a gente vai pegar mais um pouquinho de Narcoberry aqui fora. Olha lá, o parasauro tá lá, ó, nosso próximo amiguinho. Vamos lá. Pegar mais aqui, ó. O que que acontece? Eu acho que o Dodô ele tá me seguindo.
Tá? Quando você doma o animal, ele fica com um modo de seguir, né? Por isso que ele andou aqui dentro. Para tirar esse modo de seguir, você aperta o E, né? E aí você tem comportamento. No comportamento da criatura, você pode deixar ela para atacar, né? Se proteger, né? Quando algum bicho ataca, ela revida, né? Te protege. Só que um dodozinho desse não vai ajudar muito. Então a gente vai deixar ele impassivo, ou seja, ele não vai fazer nada. Aí a gente vem no E de novo. Em comportamento, você tem várias coisas aqui, ó. Ele te seguir numa distância média, baixa, alta, máxima, no mínimo, ele vai ficar bem pertinho de você, né? Você tem aqui em comportamento também para desativar, observar aliado, ou seja, ele não fica olhando para tua cara quando você chega perto dele. E entre outras opções aqui, inclusive acasalamento. Então, algumas delas a gente vai ver mais para frente, tá? Então, eu vou dar ordem aqui para ele parar de me seguir, tá? Então, eu vou recolher ele aqui. Com a letra F, né? A gente joga ele no chão aqui, apertando duas vezes. E com a letra I, a gente recolhe. E ele já tá upando, tá vendo? Tá com a setinha de experiência dele ali. Mas não vamos upar nada nele agora. Vamos deixar ele aí paradinho, quietinho. Vamos lá pegar na coberta. Olha só que legal. Isso aqui, ó, é um paquicéfalo, tá? O paquicéfalo, ele é uma criatura passiva, tá? E ele tem essa cabeça dele aqui, ó, bem dura, né? Espinhuda. E se você atacar ele, ele vai dar umas cabeçadas em você e dar bastante dano, tá? Então, é uma criatura pacífica, mas se você bater nela, não é legal. Apesar dela ser level 10, mas ela vai matar a gente com facilidade. Então, vamos deixar o paquicéfalo aí quietinho. Por enquanto, ele não vai ter utilidade pra gente. E vamos pegar mais na coberta aqui na mão mesmo, por enquanto. Tá? Farmando dessas moitas aqui e desses arbustos. É um processo mais demorado pegar com a mão, né? Você recolhe poucas frutinhas, mas também tem sua efetividade. Pelo menos a gente consegue uma quantidade mínima aí para a gente poder fazer algumas flechas sedativas, né? E conseguir derrubar o nosso próximo amiguinho aí que vai ajudar a gente na gameplay. Eu tô de olho naquele parasauro, tá? Por que o parasauro, tá? Porque ele aguenta uma certa quantidade de peso, é uma criatura que tem uma certa resistência, tem uma velocidade boa, né? E ele é um ótimo farmador de frutas, tá? Eu vou mostrar para vocês se a gente conseguir pegar ele. Deixa eu entrar na água aqui para encher a minha sede ali, matar a minha sede. Vou comer um pouquinho de carne que eu não tenho, tá? Que a gente precisa fazer? Vamos pegar aqui um pouquinho da carne do Dodô e vamos acender essa fogueirinha aqui. Ah, tem carne podre aqui dentro, ótimo, já tem algumas. Já botei no meu inventário, elas estão aqui, tá? Vamos pegar um pouquinho de madeira, só um pouquinho, vou separar aqui, a gente traz para o inventário. Pega aqui, vamos separar umas trintinhas aqui para a gente botar na fogueira. Pronto, volta essa 154 para lá. Vamos aqui na fogueirinha. Vamos botar nossa madeira. E pegar as carnes que estão com o Dodô. Não tem problema, elas vão vir para cá, as outras vão continuar separadas, tá? Vamos botar aqui, vamos acender o fogo para a gente cozinhá-las. Enquanto isso, vamos pegar um pouco mais de Knuckleberry aqui. Vamos adiantar o nosso lado aqui. Tem um outro parasauro ali, ó. Eu não sei se é o mesmo, acho que não, porque aquele era verde. Então, hoje os herbívoros estão por perto aqui, hein? Isso é legal. Vamos lá, mais Knuckleberry. Tá farmando tudo quanto é fruta, tá farmando semente, tá farmando um monte de coisa, mas o que interessa pra gente é as Knuckleberry, tá? Nesse momento. A gente usa fruta para diversas outras coisas, inclusive para fazer tinta, tá? É bem legal, a gente faz tinta e a gente pode pintar nossa armadura, pode pintar o cabelo. O cabelo a gente consegue cortar o cabelo, mas pra frente a gente vai cortar nosso cabelo, porque enquanto tá feiozão, quer ver, ó? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, apertando a letra K. Ele muda a posição de câmera, então você fica com a câmera livre. Olha só que legal. Você consegue movimentar, mas você não tem mais o mesmo tipo de movimentação, porque é mais difícil de controlar. Mas ó, você consegue aproximar com o scroll do mouse. E eu vou tirar o meu chapéu aqui para vocês verem. Vocês usam o botão de emote
Ocultar Elmo. O Elmo vai estar comigo ainda, tá na minha cabeça, mas está oculto. Olha só como a gente está relaxado aqui, ó. Já estou barbudo, já estou com os cabelos meio esguedeado. Ainda não cresceu bastante o cabelo, ele vai crescer mais, tá? Mas está muito engraçado já o char aqui. Então a gente consegue depois fazer a barba, cortar o cabelo. Olha só nosso amiguinho. Veio olhar para nossa cara aqui descabelado. Mas legal, vamos lá. Vou deixar sem o chapéu. Na verdade, eu estou com o chapéu, mas estou ocultando ele, tá? Vamos deixar assim, né? Pra gente poder seguir aqui dessa forma. Olha só que parasauro bonito lá, é um tec. Olha só que legal, bacana, hein? Vamos ver se a gente consegue pegar ele. Tem uma águia lá na frente, é uma argentavis. A argentavis a gente vai domar também. É uma ave muito bacana porque ela aguenta muito peso e é uma ave forte, tá? Então, para poder transportar itens de um lugar para outro, ou farmar itens em algum lugar e trazer para base, ela é excelente, a Argentavis, tá? É muito boa mesmo. Ela carrega tipo de 500 quilos para cima, ali chegando até 4 mil quilos algumas, né? Depois de upadas. É bem legal a Argentavis. Então vamos lá. Vamos ver se a gente já. A nossa carne já deve ter apodrecido no inventário. Olha só que bacana, 104 carnes podres. Vamos jogar essas sementes fora, não ficar aqui acumulando. As frutinhas eu vou guardar, tá? Até porque agora a gente tem um dodô e ele come fruta, a gente tem que alimentar ele. Para alimentar o animal, é só deixar as frutas dentro do inventário dele, ele vai comendo conforme ele vai sentindo fome, tá? Se você não botar nada, ele vai morrer de fome. Em algum momento ele vai morrer de fome, tá? Então vamos colocar aqui essas frutas dentro do dodô, que elas duram mais. Ah, ele já encheu o peso dele aqui, ó. Então vamos pôr peso nele para ele carregar mais frutinha aqui para nós. Vamos tirar as naco. Vamos tirar aqui essas azulzinhas, colocar umas roxinhas, que são as Mejoberry. E vamos colocar o restante aqui no nosso guarda-volume, né? É bom guardar as fibras, a gente vai usar também, tá? E aí, o que que a gente vai precisar também? Tá? Essas aqui eu vou jogar fora, tá? Por enquanto, vamos ficar no inventário. Eu não gosto de inventário cheio de tranqueira, tá, pessoal? Aí a gente vem aqui no nosso mortar, acessa o inventário. Coloca a carne podre e coloca as Nacobel. A gente vem em consumíveis, drogas, e olha só, já está habilitado aqui os narcóticos. Clicou com o botão direito, vai aparecer aqui a quantidade máxima que dá para fabricar com os itens que a gente tem no pilão, né? Vamos fabricar todas, 32 narcóticos. Ele fabrica um pouco devagar, tá? Enquanto isso, o que que a gente vai fazer? Vamos ver se tem aqui perto uma tartaruga, tá? O que que eu preciso de uma. Porra, Nazi, caraca, por que que você quer uma tartaruga, cara? Né? Pra andar devagar? Ela tem a sua utilidade também, ela farma também frutas e tudo mais. E o que que acontece? Só que a gente vai atrás dela não para domar, a gente vai justamente para ceifá-la, vamos dizer, ceifar a vida dela. Por quê? Porque ela tem um produto, né, que a gente consegue farmar do corpo dela, que é a quitina. Tá? Ou é a queratina. Então, tanto a quitina ou queratina, para a gente vai ter uma utilidade. Com a quitina e a queratina, a gente vai conseguir fazer a sela do nosso parasauro. Quer ver? Vamos lá no nosso inventário. Vamos aqui no pontos de engrama. Parasauro. Parasauro. Ó. Para fazer essa. Ah, não precisa. Não precisa. Que ótimo. Então, a gente já treina, né? A gente só vai precisar de couro, fibra e madeira. Tem algumas selas, por exemplo, a do Pteranodonte, que está bem na nossa frente aqui, desse bichão aqui, que é um excelente bicho para a gente pegar no início de gameplay, assim, para poder sair voando já e começar a explorar o mapa, que é um mapa enorme, vocês vão ver, muito bacana esse mapa, tá? Então a gente vai fazer um tour pelo mapa voando, vai ser bem legal, e é a hora que a gente tomar o nosso Pteranodonte aqui, tá? Para domar o pteiro, a gente vai usar a mesma estratégia, tá? Bolhadeira, flecha sedativa e já era. Aí vamos lá. Então vamos ver se já fez os nossos narcóticos. Deixa eu beber água aqui. Eu só entro aqui na água. Aqui é a água do Ark, né? Do mapa de Iceland. Ela é um bioma sensacional também. Tem muitas criaturas aqui dentro, úteis e perigosas, né? Tem algumas caves que a gente vai ter que fazer que tá dentro da água. É muito bacana, pessoal. Então aqui não é o momento da gente se aventurar. É um lugar que eu tenho um pouco de medo, né? Com as profundezas do mar. Mas a gente em algum momento vai ter que ir lá. Até porque precisa.
Então já bebi minha água, vamos ver se tem uma carninha pra gente, que a gente tá ficando com fome. Foi só falar, ele já tá reclamando de fome. O legal dessa vez aqui na nossa gameplay é que tem bastante herbívoro aqui. Isso é sensacional. Tem carnívoro, pteiro, mas ele é pacífico. Então vamos lá, vamos pegar uma carninha aqui na nossa fogueira, botar aqui, ela já vai vir pro nosso inventário aqui da última vez que a gente colocou. Deixa o restante aí fritando, cozinhando, né? Vamos ver como é que tá aqui nossa produção. Só mais um, fechou, 24, 32. Aí o que que a gente vai fazer? Feitos os narcóticos, upar aqui um nível, vamos tirar essa mensagem, 6 níveis, pô, que legal. Então vamos começar a colocar um pouquinho aqui de fortitude. Eu costumo upar a fortitude até 30, 30 ou 32, tá? Porque daí dá uma proteção boa pra gente, tanto de frio quanto de calor. Quando a gente tá embaixo d'água, ou quando a gente tá na neve, ou em lugares quentes. Então eu costumo upar até 30, 32, por aí, tá bom? Então vamos lá. O objetivo hoje nosso é domar o nosso parasol. Então a gente vai domar. Então agora o que que a gente vai fazer? Vamos entrar no nosso inventário. E aí a gente vem aqui em fabricação, a gente já treinou a flecha sedativa. Repare que ela já está habilitada para fazer. Por quê? Porque precisa de flecha e narcótico. Então a gente consegue fazer 32 flechas. Então, vamos lá, vamos fazer 32. Ele já está fabricando. Vamos dar uma olhada nesses bichos aqui por enquanto. Vamos ver se a gente consegue chegar perto deles. Como eu estou fabricando as flechas e me movimentando ao mesmo tempo, ele fica lento, tá? Esse aqui é bonito, hein? É bem bonito esse. O outro é todo azul, também é muito bonito. Olha um piru. O que que é o piru? Ele apareceu na outra gameplay, eu esqueci de avisar vocês do que é. O piru, o arco, ele tem certos eventos, né? É bem legal. Então, o último evento que teve, que já acabou, é o de Ação de Graças. Tá? É o Turkey, não sei o quê. O de Ação de Graças. Então, nesse evento, eles colocam esses pirus no, em vários, em todos os mapas, aleatoriamente. E aí a gente tem que bater, matar ele, o piru, e ele dropa uns ossinhos. Com os ossinhos, a gente faz diversos itens relacionados ao evento: fantasia, skin pro Dino. É muito bacana, né? Tem gente que não gosta, né? Lembra que eu falei que o Ark é um divisor de opiniões? Porque você pode colocar uma fantasia no Dino, sabe? Então fica, mas é divertido, né? Aceita isso porque é legal. É uma maneira do jogo trazer coisas diversas, né? Para você poder jogar. Tudo bem que tira aquele, né? O dinossauro não usa óculos, não usa camiseta, mas é uma skin só, né? Só para enfeite e é relacionado ao evento, né? Então é divertido, né? Eu acho que é bacana ter isso, eu gosto, tá? E até algumas skins eu não gosto, cabeça de abóbora em Tiranossauro Rex eu não gosto, né? Porque tem do Halloween também, tem vários eventos. Tanto é que olha só o que temos ali, uma tartaruga, e ela tá lutando com alguma coisa que eu não sei o quê. Que ela tá lutando? Meu Deus, com o tigre. Vamos ajudar ela? Vamos tentar matar esse tigre. E ajudar ela para que ela não morra. E eu consiga matar ela para pegar o. Boa! Nossa, uma hiena. Tem uma hiena ali também. A hiena, que nem eu falei para vocês, ela corre. Ela só vai atacar quando ela tá em bando. Difícil, hein? Difícil, difícil, vamos ver. Errei. Mas tudo bem, foi embora. E ela tá vindo atrás da hiena, mas agora ela. Vamos dar nela. Vamos dar na cabeça. Pra gente poder pegar um pouquinho de aproveitar. Pegar a queratina. Pra gente poder fazer a nossa próxima cela aí, do próximo bicho. Vai ser um piteiro. Ou algum outro aí que precise dessa manufatura. Vamos pegar aí desse recurso. Na cabeça sempre. Se você bater, atirar fora, ó, da cabeça, não sendo na cabeça, ó, aqui pegou na cabeça de novo. Deixa eu correr aqui para vocês verem. Se eu acertar o casco dela, o dano é bem menor, tá vendo? Por causa da proteção que ela tem. Então o ideal é na cabeça. Ela já tá morrendo já. Vamos lá, morre, bichão. Morre. Calma, que ela vai morrer. Ah, morreu, pô. Então aqui agora a gente vem com o machadinho. E olha lá, estamos ganhando queratina. Esse era o maior objetivo dessa caça aqui. Quando a gente passa aqui, a gente recolhe as flechas que a gente perdeu, tá?
Eu acho que não deu tempo de recolher, eu tinha que ter recolhido antes de ter consumido o corpo dela. Mas não tem problema. É, vamos lá. Vamos guardar aqui a nossa queratina que a gente vai utilizar. E as carnes eu vou colocar na nossa geladeira aqui. Olha só, vai conservar mais. Temos mais pontos aqui. No Dodô, né? Eu vou colocar em peso para ele poder carregar mais coisa pra gente, tá? A gente poder colocar mais coisa dentro do inventário dele. Vamos lá. Vamos pegar o nosso parasol. O que que a gente tem que fazer? A gente tá com o arco, né? E com a flecha. A gente tem que equipar no arco a flecha sedativa, tá? Então a gente vem no nosso inventário, puxa as flechas sedativas pro arco aqui, ó. Ele vai trocar a munição. Beleza, ele vai carregar o arco. Agora tá ficando de noite. Cadê aquele parasauro Tech ali, ó? É um parasauro muito bonito, é um parasauro azul. Vamos tentar pegar esse caboclo aqui, tá? Vamos chegar, olha só que bonito que ele é. Vamos ver que level que ele é. 96, boa! É excelente, cara, o level pra gente. Vamos usar a nossa boleadeira. Vamos acertar o bichão. Acertou. Agora é pegar o arco e começar. Na cabeça, pessoal, dá mais dano. E quanto maior o dano, mais efetivo é o narcótico que tá na flecha. Como ele é level alto, pode ser que ele corra, tá? Caiu. Boa! Vamos pegar nossas flechas de volta lá, 8 flechas. Ela não vem com narcótico, vem só como flecha, mas tudo bem. Olha só que legal, pessoal, um Parasauro 96. Nossa primeira criatura de farm aqui. Fora o Dodozinho, né? O Dodozinho foi um bônus. E o que que a gente põe para ele comer? Fruta. Tá? Ele come fruta. Então a gente vai. O que que eu costumo fazer de doma, tá? Quando a gente coloca. A gente deita o bicho, né? A gente derruba o bicho para poder fazer a doma dele. Ele tem um nível de efetividade da doma. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Aqui que aparece, ó, aparece que é uma fêmea de parasauro selvagem. Ela é tech, né? O nível 96, domada por Raziel, e é uma sexo fêmea. Aí você tem aqui a vida dela, a estamina dela, a fome dela e o peso que ela carrega. Ela está inconsciente, aquela barra rosa é o torpor. Quanto mais baixo o torpor, mais ela vai recobrar a consciência. Mas o torpor dela ele não desce tão rápido, não. Então a gente não vai ter esse problema. E ali, onde está escrito põe a comida para domesticar, a hora que a gente coloca a comida, a barra vai subindo devagarzinho conforme ela vai comendo e vai entrar, vai até 100%, que é onde ela vai levantar já domada, que nem foi o Dodozinho. Tá? Então o que a gente vai fazer? O que eu costumo fazer? Quando o bicho é level mais alto, para a gente não perder a efetividade da doma, a efetividade da doma, vou mostrar para vocês. Vocês veem no inventário de vocês. Clica aqui nessa patinha com o botão de mais, ó, vai aparecer os bichos que estão domados aqui. Ó. Esse aqui eu não sei porque está aparecendo a parceirinha, ela já domou, né? Pronto. A gente clicou, ela saiu. Tá vendo? O parasauro está aqui. Ó. A gente clica, ele marca aonde que está o bicho para você. Ó. Então você pode fazer outras coisas enquanto ela doma e tal. E normalmente os bichos não atacam criaturas inconscientes. Alguns atacam, por exemplo, escorpiões. Hienas, a hiena é um problema por causa disso. Ela ataca o bicho inconsciente. Lobos, né? Tigre, eu acho que não, mas alguns atacam, né? Alguns bichos, que nem eu falei para vocês. Tá? E aí, quando eles atacam o bicho inconsciente, eles perdem efetividade. Quando você olha para o bicho, que vamos posicionar lá, ó, tá vendo? Wild Family Parasauro, uma fêmea selvagem de Parasauro Tech 96, que nem eu falei para vocês. Tamim Effect. É a efetividade do Tamim. Então. Ela tá 100% porque a gente deitou ela certinho. Não, ela não tomou uma flechada a mais. Se você dá uma flechada a mais, ela derruba a efetividade do Tamim. Quanto maior a efetividade do Tamim, mais levels ela ganha a hora que ela levantar. Então, ó, ela é 96. Se ela for domada em 100% de efetividade, ela vai levantar com 96 mais 8, entendeu? Mais 48. Então, ela vai ficar com um level bem mais alto. Vai chegar quase a 150 o level dela. Tá? Então isso é bacana, acho que vai 146, alguma coisa assim. Então é 142, se eu não me engano. Então ela vai levantar com um level mais alto.
Se algum bicho bater nela, ou você for lá e dar um soco nela, né? Ou se você colocar a comida muito cedo, ela vai demorar para domar. Conforme ela vai demorando a doma, ela vai comendo devagarzinho, a efetividade vai baixando também. Então, o que que eu costumo fazer? Eu costumo esperar alguns minutos, tipo uns 10 minutos, tá? E aí eu coloco a comida tudo numa vez. Então, o timing dela vai ser muito mais rápido e a efetividade é maior, entendeu? Então, eu faço isso. Então, vamos deixar ela marcada aqui. Vamos voltar para nossa base. Vamos pegar umas frutinhas lá. Ih, que é isso aqui? É um parasauro, ótimo. Olha o peru ali. Ah, o peru, que nem eu estava explicando, né? Além dos itens, a águia tá voando em cima da nossa casa, cara. Impressionante. Se você bater nele, como ele é do evento, ele é bem forte. Ele é nível 250. E você vê, ele tem praticamente, acho que 6 mil de vida, alguma coisa assim. Então, como ele é do evento, você tem que matar ele com bichos fortes, tá? Não dá para matar ele na pancada. E ele vai te matar. Então, é bom não mexer com esse bichinho aqui, tá? Do evento, se a gente estiver ainda evoluindo o char, senão a gente vai se dar mal. Então, deixa o peru ali quietinho. Vamos lá pegar umas frutinhas com o nosso dodozinho. Vai pegar umas. Vamos ver se ela gosta de Amaberry e de Tintoberry. Beleza, vamos upar aqui. O que foi isso? A hiena, ó. A hiena, ela também tem doma passiva, tá? Ela vai latir e vai fugir. O problema é que ela vai pro lado do nosso parasauro. Então, o que que eu pretendo fazer? A águia. Essa águia aí, ela mata a gente, tá? Se a gente vacilar, ela vai matar a gente. Ela é bem forte, a águia, tá? Então, vamos deixar ela quieta aí. Vamos dar a volta por trás. Vamos equipar a nossa tocha pra gente ver aqui, porque tá muito escuro. Pra mim, eu tô enxergando razoavelmente à noite, tá? Se o vídeo ficar muito escuro pra vocês, na hora da edição eu vou clarear um pouco, tá? Porque um dos vídeos eu vi que a noite ficou muito escura. E aí não é legal pra vocês acompanharem. Eu tô com a tocha na mão aqui, com a tocha fica legal, né? Pra vocês visualizarem também. Então a tocha, enquanto você tá usando a tocha, ela é consumida, tá? Você vai vendo a barrinha dela lá embaixo, ó. Ela vai consumindo a tocha. No número 4 ela tem uma barrinha embaixo, azulzinha, e ela vai descendo aquela barrinha até ela quebrar. Aí a gente conserta ou faz outra, tá? Então, ó, eu já deixei aqui, o parasol já tá deitado há alguns minutos, é até pra não. Vamos acessar o inventário dele e colocar a comida. Olha lá, ele já tá comendo, tá vendo? Ó, o timing dele vai subindo. 13%, 18%. Já tá. Por isso que é legal deixar ele fazer a doma de fome, que chama. É deixar ele com fome um tempo e depois colocar a comida toda de uma vez. Tá? A doma é muito rápida. Ele doma praticamente na hora. Tá? Então, níveis mais altos, por exemplo, bichos level 150, né? Eu deixo mais ou menos uns 20, 25 minutos antes de pôr a comida. Tá? E aí eu coloco a comida, ele praticamente levanta na hora. Olha só que legal, ele já tá quase domado. Né? Ele vai levantar. Vamos lá, falta 4%. Aí, como é uma fêmea, vai ser a nossa farmadora. Olha só que bicho legal, olha só que bonito. Tá domada, é nossa, pessoal. Vamos desmarcar aqui para tirar esse negócio verde da tela. Pronto. E ela tá seguindo a gente, tá? Então ela tá, comportamento aqui, ela tá seguindo, ela tá atacando alvo. Se algum bicho atacar a gente, ela vai revidar. Isso é bom. Vamos colocar aqui o acompanhamento dela embaixo, pra ela acompanhar a gente de perto. E vamos levar ela pra base, vem. Ela vai seguir a gente, olha só que bacana, pessoal. Olha lá, ó. Proprietário Raziel, farmadora, o nome dela, nível 142, que eu falei pra vocês. Ela era 96 quando a gente deitou. Seguindo Raziel, nível 36, que sou eu. Vamos lá. Vamos para nossa base. O que que é aquilo ali? A águia, né? Sei lá, vamos passar por aqui. Vamos lá para nossa casinha. E aí a gente vai fazer a cela dela. Vamos
Vamos. Cadê ela? Tá atrás da gente? Tá atrás da gente. Chegamos. Esse bicho aqui é chato, hein? Ah, ela ataca o Char, pessoal. Ó. Ela vai tentar atacar ele, mas ele fugiu. Ela espantou ele, tá? Ótimo. Então vamos deixar nossa amiguinha aqui, ó, ela olhando pra gente. Ó, ela tá com observar aliado, ó, ativo. Vamos barato. Então vamos aqui. Pare de me seguir. Ela vai ficar paradinha aí. Ela já tá upando os níveis dela, ó. Vamos colocar em peso, tá? Vou colocar em peso, é melhor pra gente. Vamos entrar aqui na nossa casinha e fazer a sela pra ela. Então precisa de couro, fibra e madeira, se eu não me engano, né? Vamos ver se dá para fazer. Aqui, dá para fazer. Essa sela a gente faz na mão. Vamos lá, tá fazendo a sela. Prontinho. A gente vai lá fora. Acessa o inventário dela. Olha só. E coloca a sela aqui na onde está escrito sela. Pronto. Olha só que bacana. Ela está selada. Né? E uma coisa legal que dá para fazer com a sela do Parasauro. Você acessa o inventário e coloca, eu acho que dá para colocar a tocha. Olha lá, a tocha na sela dela. Que bacana, pessoal. E a gente monta. Olha só que legal, nosso primeiro dino. A tocha está na sela dela. Ela está iluminando o caminho para a gente e andando. E agora vamos ver aqui para que que ela serve. Né? Apesar de estar escuro, o Parasauro tem o um nível disponível para upar. E eu também tenho. Então vamos lá, vamos colocar o meu em Fortitude. E acessando o inventário dela com a letra F, vamos colocar em peso. Então eu vou mostrar para vocês. Ela está comemorando o nível novo dela. O que que dá para fazer aqui, ó? Então você vem aqui naquelas moitinhas de fruta, ó. E aperta o botão de atacar, porque ela farma bastante frutinha ali, ó. É muito legal. E com o botão direito, tá vendo que ela solta um raiozinho? Ela detecta bichos próximos, tá vendo? Ela detectou um bicho que tem logo ali. Se apertou o botão esquerdo, direito, ó, ela joga um raio. Aí ela detecta bicho. É muito legal para você saber se tem algum animal perto de você. Seja ele herbívoro ou carnívoro, mas pelo menos é uma proteção que você tem. Olha só quanto que ela farma de coisa, né? De frutinha, de recurso. Ó, para vocês terem uma ideia, o inventário dela, ó, já tem 120 na Cobberry e algumas frutas e sementes. Por isso que eu uso o peso, para a gente poder encher bastante aqui. É para isso que o Parasauro serve. Além de ser um bicho legal de locomoção, né? E vai ajudar bastante a gente na nossa gameplay aí, pessoal. Que horas são aqui no servidor? São 4 horas da manhã. Legal, pessoal, bacana. Então, estamos aí com o nosso primeiro dino domado. Um Parasauro Tech super bonitão. Uma Parasauro Tech super bonita. Então, a gente vai ficando por aqui nesse episódio, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Ela tá comendo ali. Deixa seu like, se inscreve no canal, tá ficando bem bacana a nossa gameplay, estamos evoluindo, já temos nosso bichão aqui para proteger a gente. E é isso aí, pessoal. Eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo EP. Valeu, pessoal. Falou!